Boa noite, chat. Boa noite, Vamp. Bela roupa. Obrigado, Luke. Hoje eu tô de fantasia de Mandy, sabia? Hoje é fantasia, ok? Vou ficar a caráter também. Muito bem. Tcharam! Agora sim temos uma verdadeira Vamp gótica das trevas. Eu sempre fui. E respeite, ok? Então, como vocês podem ver, vocês estão aqui na tela, ok? É o seguinte, o Kokoro, quem joga, são vocês com comandos, entendeu? E aqui, essa tela aqui de treino serve pra vocês adquirirem experiências. Como faz pra pegar experiência? Se você não jogou Kokoro, preste atenção no que eu vou lhe dizer agora. Essa é a oportunidade da sua vida! Você vai deixar escapar? Então vamos lá! É o seguinte, chat. O Kokoro funciona da seguinte forma. Vocês vão usar comandos para vocês se guiarem aqui no jogo. Cada comando você faz alguma coisa diferente. O duel, você duela com alguém. O Rock, você bate na pedrinha. E o Dummy, você bate no Dummy que tá aqui. Tá vendo? E o Meditate, por final, você fica meditando como o Everson tá aqui. Tá vendo? E é isso aí, chat. Vamos entrando no joguinho pra gente poder se divertir hoje. Tá bom? O que vocês acham? Vamos de guerreiro perfeito de primeira. Qual o prêmio de hoje? O prêmio de hoje vai ser um pet-pet. Vai ser um pet-pet da cabeça. O que vocês acham? Ok, Dungeon Raid ganhou. Então, façamos o seguinte, vamos para Dungeon Raid. Como é que funciona? Vocês vão receber informações, vocês vão escrever Get Info aqui, ó, pra vocês verem qual é a habilidade de vocês, ok? Vocês vão verificar quais são as habilidades de vocês contra cada monstro que vai aparecer por aqui. Eu tenho uma porcentagem de esquiva bem alta. Nice, nice. É como se fosse uma mesa de RPG. Quem se importa tá aqui na ponta, vamos botar ele lá. Se o quem se importa aceita, eu vou te colocar pra batalhar. Tudo bem, quem se importa? Sim, eu aceito. Então vamos lá. Ih, eu não acho que... Nossa. Nossa, quem se importa? Peraí, calma aí. Esse é o Shade, é o Shadow. É realmente, é ele mesmo. O Sunny ele tem vantagem contra o Shade, né, eu acho. Então vai lá. Eita. Nossa. Por que que ele tá desviando tanto, Sunny? Sunny! Eu sofro 99 de dano de sombra quando tô com o HP em pá. Então, você não tá mais com o HP em pá porque você morreu! Wild Wolf! Quem é que é bom contra o Wild Wolf, chat? Ok, o Everson tava pulando. Então, acho que ele seja bom. O Everson, você está presente? Posso? Confirma? Você confirma pra mim que eu posso jogar lá pros noobs? Sim! Sinto muito, Everson. Aranha. Quem é bom contra aranha? Lord Laxus disse que ele é bom. Então vamos lá. Lord Laxus. Não, Lord Laxus, não. Wolf, quem é bom contra o Wild Wolf novamente? Vamos lá, chat, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Temos uma missão para acabar, vamos nessa. Eu tô com medo do Dragon Wii, porque ele já tá com a vida meio... Entendeu? Então eu vou mandar o Tsa por enquanto. Oh, tirou zero! Que isso? Que isso, Tsa? Caramba, hein? Que isso? Agora o Big Skeleton Warrior. Tati, esse é o mini boss. Será que vocês conseguem passar por ele? Quem é bom contra Skeleton aqui? Pode me mandar, Vamp. Tá bom, macaco. Vocês confiam no macaco, chat? Vocês confiam no macaco? Eu preciso da permissão de todos vocês. Vou quebrar ele na porrada. Nossa, agressivo. Vai, macaco.
Como é que eu posso te dizer isso? Dá pra mandar a gente contra a vontade dele. Que maldade! Perfeito, incrível, adorei. Me manda de sacrifício, kkk. É, o Mr. MGO vai de sacrifício então, chat. Não, não, não! Bom, o Drarão vai se sacrificar, porque ele tava pulando, né? Boa, Drarão! Wild Wolf, quem é bom contra o Wild Wolf? Vai lá, Drarão. Nossa, mas você curou todo mundo, incrível. Tá tudo bem, me manda, tá bom? Vai, Tsa. Ai, eu não quero ver isso, eu não quero ver. Ai, matou o Ziggs. O Ziggs morreu sem querer. Oi, WhatsApp. Mataram o Ziggs. Não. Agora é tudo ou nada. Último guerreiro, nossa última esperança. Vai que é tua. Eu acredito. Vocês acreditam, chat? Vamos nessa. Morreu em batalha, honrou a morte de todos, que também não foram em vão. Podemos ter perdido a batalha, mas não perdemos a guerra. Mas a guerra não é a batalha? Pera.